Galera, bom dia. Eu, ó, vamos começar com ela hoje, ó. Corvina de linha do sul. Aí, essa é Corvina do sul. Coisa linda. Rapaz, quer que a gente corta ela pra moqueca. É seu pai, né? Então, vou ser o mais rápido possível, porque, vamos ali, hoje é sábado, tem feira. Então, sendo menos um soldado, então vou limpar e vou cortar aqui e vou mostrar pra vocês. Tá? Corvina, Corvina é paixão nacional, né? Corvina pra fritar em São Paulo, uma sardinha aqui, fazer um filezinho também. Aí, ó, peixe bonito. Aí, ó. Isso é um peixe fresco, tá vendo, galera? Ó. Aí, ó. Isso aqui é aquela Corvina do Sul. Vou botar o som ambiente, né, cara? Eu espero que a gente não tome strike, direito dos autorais, para o caso de música. Porque música aí, né, infelizmente, não é nossa culpa, né, cara? O dono da loja que bota a música. Eu espero que o YouTube não veja que isso aqui é um vídeo. Eu tô aqui para divulgar a ninguém, não tô usufruindo da música de ninguém. Infelizmente, eu posso pedir para ele tirar o som, baixar, entendeu, galera? A cabeça aqui, ó, tem que ser sempre bem limpinha, galera. As pessoas podem fazer um pirão, aí. Olha, Yuri, grava aqui por dentro. Olha isso aqui, galera. Olha esse peixe por dentro, galera. Olha o peixe, galera, ó. Ó, ó que peixe fresco. Isso é um peixe fresco, galera, ó. Aqui, ó, ó. Ó o sangue, ó, ó. Isso aqui é um peixe fresco. Ó. É isso aqui, ó. Yuri, passa pro lado de cá, por favor. Ó, a cara desse peixe, galera. Já faz sua pau, ó. Carne desse peixe, galera. Aí. Peixe fresco, tem que ser assim, meu amigo. Ó, isso aqui eu cortei grosso assim porque o cliente pediu pra fazer uma moqueca. Olha a carne do peixe, ó. Ó. Aí, galera. Coisa linda. Aí. Peixe bem lindo. Aí. Olha aqui, galera, ó. Ó, aqui é o kit pirão. Vou botar, ó. Thank you.
dando no seu peixinho, tá vendo? Aí, ó. Aqui é o kit pirão. Aqui é as costas que o cliente pediu para ensopar, fazer uma muqueca aí. Coisa linda, peixe, ó. Entendeu? Obrigado aí, tá, galera? Segue a gente aí, deixa o like, um comentário. Tamo junto.